Salve Maria, caríssimos irmãos da grande família Regina Fide, Brasil e Portugal. Meu nome é Odair Gutierrez e esse é o programa Padre Pio. Padre Pio quase não comia, quase não dormia, passava 14 horas no confessionário, atendendo pessoas, participava de toda a programação do convento, que mais que eu anotei aqui, rezava 34 terços, conforme ele disse um dia para o superior dele. E como é que ele era aos olhos da ciência? Olha aí, está na moda agora, ciência, ciência, ciência. Vamos ver como é que o Padre Pio era considerado aos olhos da ciência. Essa é a nossa história de hoje. Eu aproveito também para avisar que hoje, para todo mundo que ligar, Portugal e Brasil, nesses dois números aqui, podem ganhar uma foto gratuita, já benta, etc., do Padre Pio. Quem não tiver foto do Padre Pio em casa, pelo amor de Deus, não espere. Não espere, porque faz muita diferença. Coloque logo a foto do Padre Pio na sua casa, você vai ver quantas bênçãos vão vir. Então, não deixe de ligar, tá certo? E pedir. Para nós, médicos, o Padre Pio está biologicamente morto. Quem será que disse isso? Vamos ver nessa história, porque é do Padre Ángel Peña Benito, né? São Pio de Pietrelcina e seu anjo da guarda. Né? Então, como é que era isso? Quer dizer, se ele estava biologicamente morto, ele era uma espécie de morto-vivo, como assim? Né? Bom, vamos ver aqui o que nos conta o Padre Ángel. Ele diz: algo que admirava aos médicos era como o Padre Pio podia sobreviver quase sem comer nem o mínimo indispensável. Nem o mínimo indispensável. Vocês lembram daquela história que uma vez um médico perguntou: o que que o senhor gostaria de comer? Ele falou: faz 30 anos que eu não como espaguete à napolitana. Eu até fui pesquisar e não achei ainda a receita. Ninguém me mandou também nenhum link com a receita do espaguete à napolitana, então não pude conhecer qual era o prato preferido do Padre Pio. E quando o médico levou para ele, preparou um banquete para ele fez o sacrifício e mandou dar para os pobres. Lembra dessa história? Quem não lembra, procura aí no canal e vocês vão ver que espetacular. O Padre Damaso de Sanelia Pianise disse: uma vez Padre Pio esteve sem comer durante 20 dias. Aí fica claro o caráter místico disso, porque ninguém aguenta 20 dias sem comer. Naturalmente, eu acho que o que se diz é que aguenta 10 dias sem comer, 15 dias sem beber, algo assim, ou o contrário, não sei. Isso me contem aí também. Eu gostaria que vocês usassem comentário aí para me ensinar coisas também, viu? Porque eu preciso aprender muita coisa. Bom, o padre Agostino assegurava que o santo capuchinho apenas comia uns 20 gramas de alimento a cada 24 horas. Meu Deus, o que que é 20 gramas, hein? Uma colher? Uma colher deve dar 20 gramas. Né? Se a gente puser lá uma colher de sopa, não sei, talvez seja um pouquinho mais. Me contem aí também o que que dá 20 gramas. Ele passou. Não, ele comeu durante 24 horas 20 gramas. Quer dizer, ele apenas comia. Aliás, o que o padre Agostinho está dizendo é que ele apenas comia 20 gramas de alimento a cada 24 horas. Ou seja, era sempre isso. Era sempre isso. Impressionante. Esse é mais um dos fenômenos místicos do Padre Pio, que a gente cada dia descobre um novo, né? Frei Modestino, o famoso Frei Modestino, que era um grande discípulo dele, que depois ficou cuidando dos filhos espirituais dele, afirma que um dia lhe disse o Padre Pio: olha o Padre Pio falando: meu filho, roga por mim, tenho o ventre inchado e dói. Hoje comi só 30 gramas de alimento. O melhor favor que me pode fazer o superior, é dispensar-me de comer. Quer dizer, ele comia 30 gramas, ficava com o
o ventre inchado e doído. E ele diz, bem que o superior poderia me dispensar de comer, né? O mais maravilhoso é que ele contava isso com graça, para fazer rir aos seus co-irmãos, mas que foi um fato real. Então nós vamos ver o fato que aconteceu aqui. E assim, e sempre com aquele humor do Padre Pio, né? Contando as coisas, o Padre Pio é sensacional. Então ele diz assim, durante uma enfermidade, pesaram o Padre Pio e a balança marcou 83 quilos, é um bom peso. E ele só tinha 1,66 m de altura, hein? O Padre Pio era bem baixinho, né? É interessante a coisa, mas como ele era longilíneo, nos vídeos a gente tem a impressão que ele era maior, mais alto, mas tinha 1,66 m. 83 quilos, estava completamente fora do peso, estava com sobrepeso, né? Ao restabelecer-se, depois de 3 dias, sem ter tomado nenhum alimento, ele voltou a se pesar e ele estava com 86 quilos, ou seja, ele havia engordado 3 quilos, né, sem comer nada nesses 3 dias. Ele engordou. Né? Essas são maravilhas do Deus que alimenta o corpo dos santos, somente com a Santa Comunhão. Esse era o grande alimento do Padre Pio, a Santa Comunhão. Impressionante isso aqui. Este milagre declarou no processo de canonização o seu superior, Padre Rafael de San Elia Appianese. Por isso, não é de estranhar o relato do Padre Carmelo Durante no dia 5 de maio de 1956, na ocasião do Simpósio Internacional de Doenças Coronárias, sobre a fala do doutor britânico Evans. O doutor Evans disse, portanto, o caso do Padre Pio foi estudado ali, num congresso internacional, um Simpósio Internacional de Doenças Coronárias. Olha o que diz o médico. Para nós, os médicos, o Padre Pio está biologicamente morto. Tendo em conta a qualidade, a quantidade, perdão, tendo em conta a quantidade de calorias que consome diariamente no desempenho de sua atividade e, por outra parte, as que recebe nutrindo-se tão pouco ao limite da sobrevivência. Quer dizer, ele nutria, ele gastava uma caloria enorme com muitas atividades e não repunha aquelas calorias, né? Sempre... Os médicos dizem que aquilo que a gente gasta tem que repor. Ou, às vezes, quando a pessoa está mais obesa, eu já enfrentei muitos problemas, ele tem que colocar menos calorias do que o que ele gasta. Padre Pio era o contrário. Continua o médico, doutor Evans. Há que se pensar também no sangue que perde todos os dias. Olha só. Além disso, de todas as atividades, ele perdia sangue. Continuamente, continuamente. Como ele mesmo, doutor Evans, testemunhou e se prova no exame das faixas presente no peito. Quer dizer, sangrava pelo coração, por aquela transverberação, sangrava pelo ombro, que está até o sangue dele naquela relíquia do ombro dele, né? Sangrava pelos pés, pelas mãos. Esse homem se alimentava de 20 gramas por dia. Era milagroso, evidente que era. Vocês veem como é importante a gente conhecer esses detalhes do Padre Pio? Esses detalhes. Tem muita gente que só conhece o Padre Pio. Ah, o Padre Pio é Chagas, o Padre Pio é milagroso, o Padre Pio... Não, a gente... Quanto mais a gente quer amar o Padre Pio, a gente tem que conhecer esses detalhes. Não tem conversa. Né? Eu recomendo, por isso, que quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, acione o sininho para sempre ter mais histórias dessas. Essa aqui não terminou ainda, calma aí. Sempre tem umas histórias dessas, inéditas, né? E você, na hora que aciona o sininho, faz tudo isso aí, se inscreve, seu nome, suas intenções são incluídas na missa da próxima quinta-feira. E para todo mundo com quem você compartilhar o vídeo, use o WhatsApp à vontade aí para compartilhar, para mandar o link do vídeo, todo mundo que receber também terá seu nome e suas intenções incluídas também nessa missa da próxima quinta-feira. Quer dizer que, portanto, é um apostolado maravilhoso que a gente está fazendo aqui
né, viralizando isso, né? Bom, então olha que o doutor Evans chama atenção. Quer dizer, ele ainda perdia sangue todos os dias. Assim que, pela força do princípio científico das calorias necessárias para a existência humana e das leis que regulam o equilíbrio físico-psíquico do organismo, para nós, os médicos, ele está biologicamente morto. É a ciência que está falando, hein? A ciência que hoje em dia é endeusada. Tá, né? É a ciência. Padre Pio biologicamente morto. Aí a gente vê que a ciência entende de muita coisa, mas não entende do sobrenatural. Não entende do místico. Não entende da alimentação que Nosso Senhor Jesus Cristo dava para o Padre Pio com o Santíssimo, com a Eucaristia, o Santíssimo Sacramento. Dito de outro modo, humanamente, é impossível que um homem possa sobreviver nessas condições e que possa trabalhar sem descanso todos os dias. Todos os dias. Não tinha essa história para ele, hoje, quando ele tinha crises tremendas de bronquite, era só ele melhorar um pouquinho, ele já estava atendendo no confessionário. Quantas e quantas vezes ele foi dormir passando muito mal. Quando a gente visita a cela dele em São Giovanni Rotondo, tem um balão de oxigênio ali do lado da cadeira dele. Né? Quantas e quantas vezes ele passando mal, quando chegava às 5 horas da manhã, ele ia para a missa. Antes, 2 horas antes, ele já tinha se preparado para a missa. Ele ia para a missa, rezava a missa, entrava no confessionário, começava a atender. O Padre Pio nunca parou. 20 gramas por dia, sangrando abertamente, coisa tremenda, e um sangue com perfume maravilhoso. Esse homem, para a ciência, estava morto. Tá aí, meus amigos, a história de hoje. Olha, quem quiser, assiste um vídeo que nós temos aí no canal chamado O Dia a Dia do Padre Pio. Eu vou colocar o link aqui embaixo. Assistam. Porque aí vocês têm uma noção do que esse homem fazia, como é que ele trabalhava. Né? É tudo fenômeno místico. Bom, se você gostou desse vídeo, dê seu like. Se você quer ajudar, dê sua colaboração aqui no através desse código de barras aqui. Veja o melhor que você pode fazer. Já falei para vocês inscreverem-se, incluírem outras pessoas na missa. Você também vai ficar incluído. Não esqueça, não deixe terminar o dia sem fazer alguma coisa pelo Padre Pio, que faz tanto por nós, e vamos agora rezar a Ave Maria por todos aqueles que chegaram até aqui no nosso vídeo, e depois a bênção do nosso queridíssimo Pai, nosso queridíssimo protetor, nosso queridíssimo Padre Pio. Salve Maria, caríssimos irmãos, Brasil e Portugal, e até a próxima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, que se louvado Jesus Maria, e boa jornada. Lembre-se, o demônio não quer você como filho protegido do Padre Pio. Ele sente que isso enfraquece sua influência nefasta sobre você e sua família. E para te manter longe do Padre Pio, ele age através de muitas estratégias. Vamos revelar as 4 principais que já detectamos. Primeiro, depois de decidir-se por ser um filho protegido, ele provoca algum tipo de distração que lhe impede de fazer a inscrição naquele momento. Você fecha aquela janela do computador ou do celular e talvez nunca mais volte. Segundo, você deixa para depois, quer estudar melhor e com isso vai protelando. Você perde graças incríveis, como é o caso da missa semanal pelos filhos protegidos do Padre Pio. Cada semana que você protela é uma missa perdida. Em 2 meses serão 10 e assim por diante. Nesse exemplo, Satanás já ganhou 10 batalhas pela conquista de sua alma. Ele também procura exagerar o valor de sua contribuição e que isso vai lhe fazer falta no dia de amanhã. E que você deve pensar bem, pensar 2 vezes, como se você não pudesse suspendê-la a qualquer momento.
quarta, o demônio lhe engana sugerindo que você já fez muito pelo Padre Pio. Afinal, você já assiste, compartilha vídeos, dá likes, reza para o Padre Pio. Para que fazer um esforço a mais e ajudar a salvar muitas almas? Salve a sua alma e pronto, ele lhe sussurra. Como resistir? Como ter certezas? Como começar logo a receber as graças concedidas aos filhos protegidos do Padre Pio? Peça ao seu anjo da guarda que lhe ajude a enfrentar essas tentações assim que elas aparecerem. Inscreva-se logo no grupo Filhos Protegidos do Padre Pio e testemunhe você mesmo o que acontecerá daí em diante. E surpreenda-se com tudo que vai acontecer durante essa chamada. O Padre Pio lhe convida e espera a sua chamada.